Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru. Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Programa Tribuna Livre. Muito boa noite. No programa especial teremos dois convidados. No primeiro bloco recebemos aqui Evandro Lossaco, ele que é candidato à presidência do PSDB estadual. Uma entrevista muito interessante, você não deve perder. No segundo bloco conversaremos com o presidente do DEM aqui da cidade de Guarulhos, Alan Neto. Nesse começo do programa, quero agradecer a parceria com a Guarulhos Web. Esse e outros programas você vai encontrar no nosso portal, nosso site aqui da cidade de Guarulhos, www.guarulhosweb.com.br. Tá aí, ó, tudo que acontece na cidade você encontra rapidamente. E tem um canal lá com todos os nossos programas. Esse programa com Evandro Lossaco e com o Alan Neto, você também vai encontrar aí. Então, vejam, acompanhe agora essa importante entrevista que nós fizemos com o Evandro Lossaco, ele que no domingo agora é candidato à presidência estadual do PSDB. Vamos à matéria. Vamos conhecer quem é Evandro Lossaco e quais são os seus projetos. Primeiro, boa noite ao nosso convidado. Boa noite, Evandro. Boa noite aí, Roberto. Boa noite aos telespectadores aí do programa Tribuna Livre. É um prazer estar aqui novamente, né? Já tive a honra de estar aqui, né, no ano passado. Então, estamos aí nesse novo desafio, né, da candidatura a presidente estadual do PSDB, que hoje é o maior partido do estado de São Paulo. Então, é uma posição importante, né, política, que a gente está aí pleiteando com apoio aí de vários militantes, de várias pessoas aí, que estão nos estimulando a entrar nessa briga. Bom, o Evandro foi por seis anos foi secretário estadual do PSDB estadual, tem uma longa história, foi diretor da MTU, então tem um bom conhecimento. Mas eu gostaria que, para quem não conhece ele aqui, nós que somos uma TV assim, mais local aqui dessa região, para ele contar um pouquinho mais quem é Evandro Lossaco. Olha, acima de tudo, um militante. Uhum. Né? Eu já milito desde os bancos da Faculdade de Engenharia, né? E sou fundador do PSDB. Antes militava, comecei a militar no PMDB e vim junto, uhum, com todas essas lideranças que saíram na época do PMDB em 88, né, para fundar o PSDB. Né? Desde então, a gente tem galgado postos dentro do partido, né, com um trabalho aí grande aí de formação do PSDB, que eu ajudei. Né? Eu comecei na executiva estadual do PSDB em 1991, quando Geraldo Alckmin foi eleito presidente do, uhum, partido. E eu era um dos poucos que acompanhava o governador, na época, o deputado federal Geraldo Alckmin, na formação do PSDB. Uhum. Ele ia para o interior para organizar o partido e perguntava quem quer vir comigo. Eu era o único da executiva na época que
que levantava e a gente viajava aí pelo estado. Eu aprendi a conhecer o interior de São Paulo viajando com o Geraldo Alckmin. De 91 até hoje, Roberto, eu só fiquei fora da Executiva Estadual 4 anos. Né? Porque sempre eu acabei me especializando em organização partidária. Né? Fui secretário-geral 6 anos, 2 anos interino, 4 anos efetivo. Né? E a gente ajudou a consolidar o partido. Então, eu conheço bem o partido no Estado. Coordenei a campanha do Serra Governador em 2006. Né? Uhum. E aí o Serra me convidou, o governo dele, como eu conhecia bem o interior e tal, para coordenar o programa de estradas vicinais, que é onde ele mais iria investir no interior. Então fui para a coordenação desse programa, né? Continuando também o trabalho partidário, e saí candidato em 2010 a deputado estadual. Tive 50 mil votos, né? Não me elegi, mas tive uma boa votação. Depois, Geraldo Alckmin me convidou para ser diretor da Empresa Metropolitana de Transporte Urbano, da MTU, né? Tem atuação aqui na Sim. região metropolitana, e diretor operacional. Tive sair para ser candidato novamente o ano passado a deputado estadual. Não consegui me eleger também, mas tive uma boa votação, 42 mil votos. Né? E continuamos esse trabalho partidário que eu considero hoje... importante, porque a política é muito desprestigiada no nosso país e nós temos que mostrar que tem gente que faz política com P maiúsculo, né? Que faz política para tentar melhorar a sociedade, para levar propostas de melhoria de onde a gente vive. Não adianta você querer fugir da política. Então você tem e organização partidária no Brasil é muito complicada, porque a legislação ela uhum. força a ter partidos fracos. Nosso sistema eleitoral, que agora foi posto em votação e não mudou nada, né? Que é lamentável. Né? Apesar que tinha uma proposta que piorava, a tal do distritão, para mim, piorava o que já era ruim. Você não concordava, né? com o distritão? Não, de jeito nenhum. Nem para vereador? O voto distrital, ou o distrital misto, qualquer um dos dois, é um avanço. Mas o distritão seria um retrocesso. Né? E aí estamos aí, hoje faço parte da Executiva Estadual. Né? Essa era a minha pergunta seguinte, você sempre esteve junto com a Executiva e tal, Pedro Tobias está sendo lançado, você não se coloca nem como uma oposição, mas como ideias diferentes. Quais seriam essas ideias diferentes do Pedro Tobias? Olha, não digo ideias diferentes, Roberto, porque o grupo de pessoas que me estimularam, que lançaram o candidato, a gente conversou, e acertamos algumas propostas, né? Entre elas, né, a reorganização aí, das coordenadorias regionais do interior, porque é descentralizar um pouco o partido. Perfeito. Né? Fazer mais reuniões para tomar a decisão do diretório estadual, que é o órgão máximo. Na verdade, a executiva é eleita pelo diretório estadual. Né? E, às vezes, a gente fica só em reuniões com a executiva. E acho que tem que valorizar mais os componentes do diretório estadual, que são representantes de todas as regiões do Estado. Né? O diretório estadual do PSDB é formado com representação de todas as regiões do Estado de São Paulo. Né? Então, é importante. E uma outra coisa que a gente parou de fazer e que eu sempre considero importante são os encontros regionais. Por exemplo, o ano que vem, Sim. a grande tarefa da executiva estadual do PSDB é organizar a campanha municipal nos municípios de São Paulo. É entrar aí ajudando os companheiros que militam nos seus municípios, que às vezes a resolver problemas de coligação, a dirimir conflitos, porque é lógico que quando você tem uma eleição municipal, os conflitos no município são muito mais acirrados. Então, precisa, às vezes, da intermediação de um órgão superior para achar o melhor caminho, para não haver dissidências em torno de candidatos escolhidos pelo PSDB. Então, o papel da executiva na organização da eleição municipal é muito importante. E a ideia é fazer encontros regionais, como já foi feito no passado, justamente para você ir na região e sentir o problema in loco, né? Que é muito mais tranquilo você resolver o problema conhecendo a realidade, né, na região, conversando com as pessoas, do que trazer o problema para São Paulo e tentar resolver, né? Então, essas são algumas das propostas que a gente tem aí para defender para o novo diretório estadual. Puxando por essa ideia, por exemplo, a cidade de Guarulhos, nas últimas eleições, se você pegar as últimas eleições municipais aqui,
governador sempre ganhou aqui, o Aécio sempre ganhou. A não ser, aliás, na última eleição, primeiro turno, Marina em primeiro lugar, segundo Aécio Neves, terceiro Dilma. Segundo turno, Aécio ganhou de lavada. No entanto, o PSDB nunca teve, o estadual e nacional, nunca teve uma atuação mais presente aqui na cidade. O Lula e a Dilma chegaram a vir aqui uma ou duas vezes, ou até mais, durante a campanha. No entanto, nem o PSDB estadual. Você pensa em mudar, a sua ideia é justamente mudar isso, dando apoio mais aos partidos, não só Guarulhos, mas também outras cidades do entorno? Seria isso? Exatamente. Eu acho que o papel fundamental da executiva estadual, de um presidente estadual do partido, é dar apoio aos companheiros nessa batalha eleitoral municipal, né? E como você bem disse, Guarulhos é a segunda maior cidade do estado de São Paulo. Ela tem uma importância estratégica muito grande. Muito grande. O PSDB melhorou, né, dos anos para cá. Nós disputamos o segundo turno nas duas últimas eleições, né? Elegemos na última eleição três vereadores, né, que foi... Então, ou seja, o PSDB deu um salto. Ainda precisa melhorar muito e acho que isso, com o apoio da direção estadual, a gente pode conseguir fazer aqui nessa cidade, que, como você bem disse, ela tem aí um eleitorado simpático ao PSDB, que tem votado na gente nas eleições estaduais. Então, nós precisamos ter aí um grupo que encarne um pouco essa imagem do PSDB aqui na cidade para poder, eu acho, que levar essas propostas da gestão tucana, que a gente chama, aqui para Guarulhos. Né? Então, esse é um dos desafios dessa próxima executiva. Não é complicado para você sair candidato ou o grupo te dá essa sustentação? Já que, na verdade, você tem um bom relacionamento com o Pedro Tobias e com todos da executiva. Não é um tanto quanto... Não sei se você fica à vontade nessa situação ou a discussão das ideias te deixam bem à vontade. Eu acho que a discussão das ideias que eu acho que é o principal. Na verdade, eu saí candidato, né? Até então, o deputado Pedro Tobias não tinha assumido a candidatura, ele assumiu ontem à noite, né? A minha candidatura, eu já na terça-feira, né, acabei assumindo num encontro com militantes aí. E o Pedro é uma pessoa que eu respeito muito, trabalhei com ele na executiva, então é um adversário que vai levar o bom debate. Eu fico contente de ter como adversário nessa disputa, né, o deputado Pedro Tobias, que tem muitas ideias semelhantes à minha. Essa foi a entrevista de Evandro Lossac. Nesse domingo, ele disputa a presidência estadual do PSDB. Olha, vai ser muito interessante ver essa disputa. Vai ser no domingo na Assembleia Legislativa. Evandro Lossac, um candidato a ser considerado. Bom, vamos para um rápido intervalo e já voltamos aqui. Conversamos agora com Alan Neto, presidente municipal do Democratas. Rapidinho. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg. Há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Programa Tribuna Livre, hoje com dois convidados.
viram a entrevista com Evandro Lossaco e agora vamos conversar com o presidente municipal do DEM, Alan Neto. Ele é muito conhecido aqui na cidade, guarulhense, teve toda a sua família ligada à política, ele que nasceu em cima de um palanque, né? Pode-se dizer isso. Ao nosso lado, o nosso convidado de hoje, que conhece muito bem Guarulhos, Alan Neto. Boa noite, Alan. Boa noite, Roberto. Boa noite aos nossos telespectadores. Uma grande satisfação que estamos aqui aprendendo mais um pouco ao seu lado. É, não, Roberto? Bom, ele está um pouquinho distante aí da cena política, mas ele continua andando muito a cidade. Pô, é difícil, né? Mas tem muita gente nova vindo para a cidade. Para quem não conhece, quem é Alan Neto? Nascido na cidade de Guarulhos, há quase 54 anos atrás. Eu brinco muito com essa situação. Quando eu nasci, meu avô já era vereador na cidade de Guarulhos. Eu sempre falo isso. Nós temos aí 54 anos de vida pública na cidade. E exemplo do que ocorreu, você viu, na última eleição, nós saímos aí candidato à prefeitura na nossa cidade e fiquei, eu sempre comento essa situação. Nós, a nossa família, a gente vive para a nossa cidade. Não dependemos da política para dar continuidade. E o grande exemplo está esse aí. Nós estamos aí à frente do Democrata na cidade de Guarulhos, construindo o nosso quadro com os candidatos, servindo a cidade de Guarulhos, sem nenhum vínculo empregatício com a cidade, com a nossa cidade, com a nossa prefeitura. Acho que é isso que é muito importante. Fica aí um exemplo a todos aí, as demais pessoas que queiram ser candidatos, participar da realização política da nossa cidade, sabe? Que siga esse exemplo, não é, Roberto? Bom, o Alan Neto foi vereador, presidente da Câmara. Ele já fez muita coisa aqui pela cidade. Qual o grande destaque que o senhor gostaria de pontuar, Alan? Um trabalho que o senhor tenha orgulho de dizer que, olha, eu fiz parte, eu construí isso na sua vida pública. Uma grande satisfação que eu sempre lutei, desde o início, aí, quando eu entrei no Legislativo, dando continuidade ao trabalho do meu avô, foi a questão da educação, a questão do período integral nas creches municipais da nossa cidade, que situações, a gente sabe da situação econômica da cidade de Guarulhos, até não se consegue cumprir na totalidade, mas a lei é nossa, está implementada aí, a permanência integral das crianças nas creches municipais, das 7 às 19 horas. Tudo bem que em alguns pontos não ocorre isso, mas a lei está lá. Esse projeto também eu levei também para as escolas municipais, para o período integral. Na época foi muito debatido, muitas pessoas foram contra. E hoje a grande realidade, não só de Guarulhos, mas como do nosso Brasil, a importância das nossas crianças permanecerem um período integral nas escolas. Essa foi sempre, desde o início, a minha luta. E hoje, graças a Deus, mesmo estando paralelo ao poder público, mas a realização de ver essa situação implantada no Brasil. Isso é muito importante, Roberto. Bom, quero agradecer aqui o nosso amigo Décio Pompeu, que está já nos acompanhando, mandando um abraço para você pelas redes sociais. Décio é um amigo nosso de longa data. Posso dizer assim, eu vi ele criança, né? Hoje, né? Estamos quase que na mesma altura, mas eu conheci o Décio pequeno, que o avô dele, o Valdomiro Pompeu, saudoso, foi prefeito da cidade de Guarulhos e juntamente naquela ocasião meu avô era vereador e os dois realmente, como diz o pai do Décio, o Décio, que também esteve junto comigo na Câmara Municipal, teve também me assessorando na Câmara Municipal e dizia que realmente os dois abriu a prefeitura, meu avô e o velho Pompeu, carinhosamente assim que a gente fala. E Décio, um grande abraço. Bom, eu queria saber, na sua opinião, você que conhece bem a cidade, ele conhece a cidade de ponta a ponta, da Vila Galvão até a Vilani, e da Fortaleza, lá do Água Azul até a Ponte Grande, Vila Augusta, toda a região. Qual o grande problema que a cidade sofre agora, Alan? Bom, nós temos, são vários problemas, hoje eu até te dizer, o cenário nacional, mundial, né? Que hoje todos aí os grandes líderes mundiais estão se reunindo, isso vem afetando, afeta o nível aqui nacional também, a economia, a crise mundial, isso afeta a nossa cidade, conforme todos sabem, a segunda maior arrecadação do estado de São Paulo, mas os problemas são imensos, então a gente sabe dessa luta, é uma cidade grande, nós temos aí quase 345 quilômetros quadrados, cortado aí por um aeroporto que abrange aí mais de 14 quilômetros no meio da cidade, corta a cidade, como a Via Dutra que corta a nossa cidade também ao meio. Quer dizer, então se torna uma cidade distante de uma ponta a outra, cheio de problemas e faltando dinheiro.
Sempre se fala, casa que falta pão, todo mundo briga e ninguém tem razão. E a nossa cidade passa por essa situação, a gente tem acompanhado. Mas acho que o importante é isso, é a participação de todos, das sociedades, não só dos homens públicos, mas de todos nós que vivemos e criamos nossa família, nossas famílias aqui. Temos também que somar força, apertar o cinto, sabemos da dificuldade, porque dias melhores virão. O nosso telespectador, o Ezequiel Pedrosa, ele quer perguntar para o senhor se o DEM não faz parte do governo municipal, se faz parte, se o senhor faz parte do governo, se o senhor trabalha nessa administração. Eu todo. O senhor é presidente do DEM, o DEM faz parte do governo? O senhor faz parte do governo? Não, o DEM, nós temos aí uma posição bem independente. O vereador, ele fica muito à vontade dentro do nosso partido. Eu, da mesma forma que eu trabalhei quando estive à frente do Legislativo, eu não tinha, não é porque eu sou democrata, vou ser oposição à administração do PT, o que é o do bem da cidade. O prefeito Eloy, que eu tive, fui vereador juntamente com ele, também juntamente com Almeida, os dois são testemunhas disso, era para o bem da cidade, sempre contou com o voto do DEM. Então, acho que é dessa forma que nós temos hoje o vereador Daniel, que está aí também no Legislativo Guarulhense, trabalhando dessa forma, votando para o bem da cidade, independente da cor partidária. Isso eu sempre preguei, Roberto. Uhum. Não importa a cor partidária, importa o bem da nossa cidade. A nossa bandeira é a cidade de Guarulhos, é o povo de Guarulhos. Então é dessa forma que o DEM desenvolve, é dessa forma que estamos fazendo. E conforme o Ezequiel comentou, não tenho nenhuma função administrativa, não tenho nenhum cargo na cidade de Guarulhos, mas estou ao lado aqui ajudando, juntamente com o Democrata, ajudando o desenvolver aqui na nossa cidade. O Democrata, o senhor como presidente já pensa em se o Democrata terá candidato a prefeito para o ano que vem ou não? Sim, é uma determinação da Nacional, através do nosso presidente, senador Agrippino, e do nosso presidente estadual também, o Jorge Tadeu. Guarulhos sempre teve candidato, o Democrata sempre teve na cidade de Guarulhos candidatos a prefeito. Então é essa, a gente compõe realmente a chapa prefeito, vice-prefeito e o quadro completo de vereadores. E da mesma forma que nós vamos estar trabalhando também, e já estou trabalhando nisso, tenho andado os quatro cantos da nossa cidade, buscando candidatos a vereador, e teremos sim candidatos a prefeito e a vice-prefeito. E com a nova reforma política, que foi muito pequena, pode ter as coligações, pode ter as proporcionais, quer dizer, pode continuar da mesma forma que tivemos nas eleições passadas. E o Democrata terá sim candidato a prefeito, candidato a vice e todos os nossos candidatos a vereadores, que caso a população não saiba, é uma vez e meio o número de candidatos que nós vamos ter. Como a próxima legislatura nós teremos aqui 37 candidatos, então teremos uma vez e meio o número de cadeiras de candidatos a vereador na cidade de Guarulhos, respeitando também a porcentagem feminina nessa chapa que iremos apresentar. Bom, estamos nos dois minutos finais, são muito rápidos essa entrevista, vamos ver se a gente grava um programa especial com ele, contando um pouquinho mais sobre a vida dele e os projetos do Democrata. Bom, programa de hoje, nessa sexta-feira, quero agradecer a presença do senhor aqui no nosso programa, convidado para vir outras vezes, também para nos explicar qual é o projeto do Democratas, qual é o plano do Democrata para as próximas eleições. Ela, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço essa atenção de você, Roberto, através da Tribuna Livre, aos nossos telespectadores, e quantas vezes for solicitado, aqui estarei, entendeu, para tentar ajudar, somar, sabe, dar aquela que eu falo, está difícil o momento na cidade, mas dias melhores virão, e conte com Democratas para ajudar a cidade de Guarulhos, independente da cor partidária. É dessa forma que trabalhamos. Tá certo. Quero agradecer a audiência de todos, quero também agradecer o pessoal do Guarulhos Web. Você procure lá a informação da cidade de Guarulhos, você vai encontrar. Aconteceu alguma coisa, quer saber? Liga, vai no seu computador, vê lá www.guarulhosweb.com.br e você vai ter todas as informações. Essas e outras entrevistas você vai encontrar ali no nosso site Guarulhos Web. Também vou pedir para você curtir nossa página na Facebook, tem a nossa fanpage, Tribuna Livre Roberto Samuel. Tem também nosso canal do YouTube, Instagram. Tudo você encontra no nosso programa, nas nossas redes sociais. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.